Estará también un sí, pero. No, no, no. Boa noite, boa tarde, sorry. Meu nome é Ingrid Morum. Me está roubando assim, me está querendo três lunas, mais ou menos, contando. Mas eu vou introduzir dois de Carmen, que está trabalhando aqui. Não? A mim está considerado como não tem tanto talento para pintar, mas sim, me está gostando. Que eu me decidi como me está vai fora. Então, me está vendo que agora me começar a cinco horas, me tem que fazer bom ou não fazer. Não por baixo do time, né, tu dia, não, não, a mandar me back. Não sei, dá um consuelo da família. Malu, malu, não, não nota. Pensa que tu posso botar se dentro vida, eu tenho que fazer com um dedicação, agora vou dedicar, então, a mim tem um costume, me dá visão. Meu Deus, ajuda-me a ser, para mim a ser bom. Então, Maritara, agora vou pedir Deus o dado de coisa e passar a vida. Amém. Amém. Essa é a minha experiência. Danke para a invitação. Me dá a mais agradável que boa na cidade. Me dá a apreciar o vídeo. Danke. Danke.